É, gente, após a festa, né? A festa que rolou e tal, a gente vê aí hoje pela manhã o Matheus e a Brenda conversando, e olha o que eles estavam falando. Nós batemos o recorde de DRs de todas as edições do Power Couple. Não, realmente. E como ele mesmo falou, e olha só, foi seguidas. Foram seguidas. Agora o seguinte, não é uma coisa muito boa de se orgulhar, mas olha o pessoal que está comentando. E se ganharem os vencedores com o pior saldo também? Como conseguiram superar Mari e Matheus? Não dá para entender. São os haters, né, do Breteus, como dizem os fãs. Ah, os comentários não param por pura incompetência, já que perdiam quase todas as provas e nunca foram casal power. Outro colocou, bom, aqui no caso já é outro assunto. A Adriana Ribeiro está estranhando a aproximação entre Paixão, Brenda, Matheus e Mussunzinho. E aqui, como colocaram aqui, ó, o Albert Bressan falou: agora é cada um por si. Ah, faltando quantos dias? Hoje é dia 10, né? 4 dias para terminar o programa. Agora é cada um por si mesmo. Agora, essa junção de DR se dá a muitas vezes a fixação do povo da casa de querer tirar de qualquer forma Brenda e Matheus, né? Eu quero saber, eu perguntar aqui para vocês: João, Haddad e Luana foram para alguma DR? Não me lembro, hein? Eu acho que não, hein? Vão chegar na final sem nenhuma DR? Que coisa, hein? Bom, e aí, o que vocês acham dessa situação? Já se inscreve aqui no canal, deixa o seu like. Ah, ativa a notificação e comentem. A gente se vê no próximo vídeo.